Bom dia, galera, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, muito, muito bem que sim. Hoje vai começar mais um vlog. Hoje é sábado e tá muita chuva por aqui, gente. Sabe o que aconteceu? Indo pra gravar um tour e aí começou a chover. Aí eu não sei se eu continuo. Aí, por causa do barulho, eu não quero, sabe? Eu não sei se eu gravo assim mesmo. Eu vou gravando pra vocês. Eu já ia começar a gravar o vlog, né? Eu já ia... Olha que cheirinha. Olha que chuvinha boa. Olha só que coisa fofa que chegou aqui. Meu mais novo ajudante, gente. É muito fofinho. É um aspirador de pó. E ele é assim. Depois que eu abrir, eu vou mostrar pra vocês como que ele é. As fotos eu acho que eu vou até fazer um Instagram pra mostrar. Um Instagram só com as coisinhas da minha casa, de coisinhas de... blá, blá, blá. Um Instagram só pra mostrar, só pra postar coisinhas de decoração, pratinhos, fofinhos, essas coisas que eu compro aqui pra casa. E... então, só pra mostrar as coisinhas fofas, mas depois eu mostro mais um pouquinho. Tcharam! Agora vocês estão aí. Tá? Oi, baby. Agora eu vou abrir aqui. Deixa eu virar a câmera. Você tá na frente do vídeo. Sai daí. Você tá na frente do vídeo, filha. A mamãe tá gravando. Olha lá pra cima, ó. Aqui, ó. Não mostra a língua, filha. Amorzinho. Deixa a mãe gravar. Você tá ajudando? Então tá. Fica aqui, ó. É. Vamos abrir. Mamãe. E ele é assim. Isso aqui. Sou um robô, né? Deixa as pessoas ver. Deixa, vem pra cá. Vem pra cá, fica aqui do lado, isso. Deixa a mamãe gravar, ó. Ele é assim. Gente, eu escolhi essa cor. Mas é muito fofura. Amei. Pelo menos a cor eu amei. Laranjinha. E esse manual. E um negocinho. Lude não, vai quebrar. Uma fofura, né, gente? Laranjinha, muito fofinho. Bom, era esse tipo de aspirador. Opa! Era esse tipo de aspirador que eu tava querendo, bem pequenininho. Tem que prestar atenção se eu tô gravando, que às vezes tô falando e não tá gravando. Bem pequenininho, bem fofinho, bonitinho. E é isso. Mas hoje, gente, realmente não deu pra mim gravar. Porque aconteceram imprevistos. E é muito chato, né? Quando a gente planeja uma coisa e não dá certo, a gente fica muito chateada, né? Mas fazer o quê? Eu vou terminar gravando esse vlog. Mas depois eu vou colocar o vídeo da cozinha. Porque eu tô doida pra gravar o tour pela cozinha. Infelizmente não deu tempo, não deu pra mim, né? Tá gravando. E aí... agora eu vou arrumar essa bagunça que tá aqui na cama, olha isso. Vou arrumar essa bagunça. Essa baguncinha aqui. Gente, coloquei luz aqui em casa.
E olha só a claridade que tá, já são quase 9 horas da noite. Ficou muito claro. E eu tô amando, mas assim, a gente tava acostumado com uma luz mais fraca, né? Essa é de... quantos, amor? Watts é... 15 watts. Não sei se é assim que fala. E aqui a gente tinha a antiga, tinha... quanto, amor? Uns 10, uma coisa assim, mais ou menos, sabe? Bom, agora você fica decepcionada quando acorda e não tá na nossa cama, sabe? Meu berço fica bem aqui do ladinho. Agora o que eu vou fazer? Eu vou fazer a mamadela e eu tô tentando convencer. Gente, essa luz é muito boa. Eu vou mostrar a luz que eu coloquei aqui no quarto pra vocês. Sério, é muito boa. Não sei se eu vou... Aí, gente, consegui pegar só pra vocês terem uma noção. Olha como ela é. Olha que fofura. Se eu colocar mais pra cá, já estoura, ó. Ó. Ela estoura, ó. Ela é grandona, sabe? É muito boa. Eu comprei todos esses daqui e esse daqui também que é uma fofura, ó. Esse daqui também que é uma fofura. E esse daqui, ó, que é rosinha. Aí pra colocar alimentos cortadinho, bonitinho, pra comer saudável e melhor. E evitar besteira, né? Porque é muito difícil, mas são muito fofos. Eu comprei. Esse ainda tá faltando mais um. Que a Lud tirou. Mas eles são muito fofos, foram muito baratinhos e eu vou tirar pra guardar os alimentos e deixar congeladinho. Gente, e junto com os potinhos eu comprei essa boleira que custou super barato, super em conta. E eu amei, porque ela é rosinha, porque meu marido adora bolo, então aí eu vou pôr nela. Vai ficar muito fofo e fica cobertinho, super linda, né? Muito linda. Aí ela fica assim, ó. Ela é rosa e muito fofa. Bom dia, meninas, tudo bom? Hoje já é outro dia, hoje já é domingo. Ontem, sábado, eu não fiz mais nada. Eu vou continuar gravando esse vlog pra vocês. É um vlog de domingo. E hoje eu já tô comecei a fazer comida. Tá uma bagunça aqui em casa que eu tô arrumando. Eu organizando tudo. Tô gravando vídeo, tô fazendo um monte de coisa. E eu vou fazer esse ravioli. Ravioli de carne. Eu nunca fiz essa marca aqui, então vou ver se vai ficar bom. 2 ravioli. E vou gravando pra vocês. Nham, nham. Gente, ficou assim o meu ravioli. E ficou bonitinho. Agora vamos ver se tá bom. E parece que tá bem gostoso.